Invoquei o bomb. Vou plantar, foda-se. Sai do balcão, mano. Cheira, cheira e banco. Jogar bem por. Vai pular de novo. Relaxa, eu não perco esse round, pai. Já era. Mano, eu pensei em diversas formas de começar esse vídeo, mas vamos direto ao ponto, tá ligado? Sem enrolação. Consegui uma maneira de assinar uma faquinha no CSGO. Eu escolhi uma Butterfly Vanilla, porém, poderia ter sido qualquer outra faca. Tá ali escrito 1337. E agora eu vou mostrar como que eu fiz isso. Isso daqui não é mod, não é hack, não é nada. Isso aqui é minha, tá original. Vocês podem fazer também. E é simples, tá ligado? Eu achei algumas formas aí de conseguir fazer isso de maneira rápida e fácil. Eu vou mostrar pra vocês, vou explicar o porquê eu, né, escolhi essa faca. Mano, nossa, isso foi louco. Sério, isso foi louco. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Guys, mano, foi maluquice, tá ligado? Eu tô muito feliz com essa Butterfly. Eu tive essa ideia, do nada, né, de colocar um 337 assinado ali, riscado em uma skin. E aí eu falei, beleza, qual faca? Logo de cara eu pensei, vou pegar uma faca vanilla. Por quê? Tipo assim, faca vanilla é faca vanilla. Não tem skin. Não enjoa. Faca vanilla não enjoa. E eu peguei a Butterfly, que é a modelo de faca mais top do CSGO, tá ligado? Tipo, mano, se todas as pessoas pudessem mudar a faca vanilla do CSGO, aquela faca de passar manteiga, pro modelo de faca vanilla, eu tenho certeza que mais de 50% escolheria a Butterfly. É a faca mais popular do jogo, né? O preço das skins de Butterfly mostram isso. Só que uma Butterfly vanilla não é barata. Custa aí pelo menos uns $1000. Então, eu vou mostrar como eu consegui essa Butterfly Vanilla e depois eu vou mostrar como que eu fiz pra assinar um 337 nela. Então, rapaziada, eu tenho aqui, no momento, cerca de $429 no Insane. Eu dividi aqui em itens de $50 e eu vou colocar um por um pra conseguir jogar essa ronda. A partir da próxima eu coloco, porque, ó, tá uma sequência boa, rapaziada. Deu 15, deu 5, deu 9, deu 5, deu 10. Tô achando que vai ser uma tendência, acho que ainda vai ter os números altos. Então, próxima, vamos tentar e colocar 50 e vamos tirar... Mano, eu quero um grande upgrade. Poderia ter sido agora, ó. O bagulho tá ficando 15. Então, ó, taquei a WP Woodfire, $49. E é assim, o gráfico vai subindo. Porque deu dois laranjas, deu um. Aí deu dois laranjas, deu um. Vai dar mais um laranja. Coloquei aqui um adesivo do Coldzera também de $50. Agora vai dar bom. 1.2, verdinho. A última vez que deu 1.2, depois deu um 10. Vamos tacar aqui essa AK-47 Asimov. Já tá em $100. Relaxa, relaxa. Vamos persistir. Eu tenho $280, vai. Coloquei. Valeu de 50. Eu gosto de jogar aqui no site, mano. Eu gosto, eu gosto. Vou tirar. Vou tirar. Tirei, foda-se. Melhor segurar, mano. Nossa, ainda bem que eu tirei, porque se eu quisesse esperar até 15, não ia bater 15. Crashou em 14, mas, mano, tá muito safe. Foi muito bom. $600, safe. Vamos colocar mais um item de 50. Vai que vem um número alto novamente aí. Vou deixar alto também, beleza, não tem problema. Já estamos muito bem com a KM9. Vamos lá, vai. M41S de 50. Putz, se eu conseguisse mais um upgrade desse de 15, seria muito nice, mano. Vamos lá, vamos tentar. Vamos deixando, ó, 5. Já deveria estar tirando, mas eu vou ser. Vou meter o louco. Will, mano, me ferrei, eu sabia que eu deveria ter tirado. Ó, tá cá o adesivo do Rox dourado. O adesivo tá hypado pra caramba, esse adesivo do Rox. Subindo aqui 3. Beleza. Eu vou colocar mais uma graninha, mano. Mas eu não vou colocar muito. Vou colocar pouco. Galera, coloquei mais uma grana. Tem aqui alguns itens de $24. Já comecei tacando aqui uma maczinha de $2 só pra testar. Só pra sentir como que tá aqui o site. Ó, já crashou. Beleza que eu já gastei meu azar. O item de $2, não perdi tanto. Vamos lá, mano. Taquei agora uma skin de 24. Vamos ver onde a gente chega. O gráfico não tá legal agora. Deu 1.06. 1.26, não tá bem, mas agora vai subir bem. 2.
Já tinha uma vez do roxo. Vamos ver se pega um laranja agora. Já deu laranja. Vamos deixar aí, né? Eu acho que eu vou tirar. Tirei. Beleza, mano. Poderia ter deixado ainda bem, ó. Porque se chega em 15, eu falo, ah, vai chegar em 20. Não ia chegar em 20, quero chegar em 17. Essas duas quintas aqui eu já tenho, mano, $1,000 praticamente. Preciso de, mano, um pequeno upgrade, rapaziada. Preciso de um pequeno upgrade aqui. Porque pra pegar lá a Butterfly, eu vou precisar de uns $1,100, mais ou menos. Não mais, uns 1.400, não sei. Então, ó, taquei a casinha de $50. Deveria tirar, mano. Mas vamos deixar, vamos deixar. Vai. 4, beleza. 4,5. O gráfico vai ficando cada vez mais rápido, mano. Isso chama demais. Tirei, vou me garantir, velho. Vou me garantir. Mano, tá safe, ó. Eu tenho aqui $1,400 com esses 3. Chegou a nossa butterflyzinha e, como vocês podem ver, rapaziada, é uma butterfly vanilla stat track. Stat track nada mais é do que o contador de kills, e muitos não sabem, mas existem facas stat track. E aí, qual que é o meu plano? Acho que todo mundo já entendeu, né, mano? 1.337 kills na butterfly, e aí vocês vão falar, mas Doc... Ô, Dog, é muita kill, mano. Pô, como que você vai colocar 1.337 kills? Agora eu vou mostrar pra vocês um segredo aí do CSGO. E, mano, vocês vão ver que eu fui aqui. Rapaziada, basicamente, na oficina do CSGO, vocês pesquisam por esse mapa aqui, ó. Stat Track Boost Map. Só que você vai precisar de um amigo. Eu vou ensinar aqui como que esse mapa funciona. Então, ó, entrei aqui no mapa, né? Você tem que entrar com um amigo. Deixa eu clicar esses bots aqui, beleza? Já foi? E ele já tá configurado pra nascer instantaneamente. Então, eu entrei de CT. Vocês estão vendo, né? O meu amigo entra, eu chamei o Felipeira saiu do PC. É, ele precisou sair. O meu plano era assim, Felipe, você vai pra academia? Deixa sua conta aqui, que eu vou ficar te matando com a Butterfly até pegar 1.337 kills. Sim, eu ia dar 1.337 cliques até, né? Dar. Mas eu descobri uma forma de acelerar isso e foi muito rápido, sim. Eu demorei, juro, 5 minutos. No máximo. Por quê? O Felipeira ficou. E aí tem alguns macetes. Primeiro, você não precisa ficar clicando. Basta dar esse comando no ataque. Mais ataque. E aí o boneco, ó, ele começa a bater sozinho, tá ligado? Então, ó, eu estou com as minhas mãos aqui na cabeça. O boneco bate sozinho. Punheta. Mesmo assim, demoraria, né? 1.337 kills é muita kill. Só que aí vem o pulo do gato, que a gente consegue ativar esse comando aqui, ó. Host time scale. 1 é o padrão. Se eu coloco 2... eu dobro a velocidade do CS. Se eu coloco 5, é a velocidade do CS multiplicada por 5. Então vamos supor aqui uma situação hipotética. Vamos supor que no tempo real eu levaria uma hora para fazer as 1.337 kills. Com o comando host timescale no 10, mano, eu ia fazer em 6 minutos? Enfim, vocês conseguiram entender? Foi isso que eu fiz. O vídeo de hoje é como você dar uma rapidinha. Quando eu falar para, você... mano, eu saio daqui, na real. Tô vendo, tô vendo. 800. 900. 1000. Ai, só mais um pouquinho. Calma aí, laga. Ai, 1.338. Ah, cala a boca. Tá chuta agora. Tá 1000. Mano, agora deixa eu. Não, deixa agora eu fazer manualzinho. Não, agora eu vou colocar a velocidade mínima, ó. Vê se. Vai, bate aí. Mínima? O bagulho tá muito rápido, Felipe. Não, não tá tão rápido. Tipo, tá rápido, mas tá ok, ó. Vai. Tá vendo? Tipo, dá pra deixar mais lento. Calma, Detizão. Tá quanto aí? Tá 1.113. Tá bom essa velocidade? Só que aí tira a bind. Vai manual. É, eu tô indo manual aqui agora. Ó, tá bom assim? Porra! Oh! O bagulho tá muito engraçado. Mano, tá um barulho gostosinho. Mano, vai ser demais. Ó, eu vou sair do PC aqui, tá bom? Aí, pode ser? Eu vou me trocar. Não, pensei que, mano, demora mais. Um, dois, três, 4, 5, 6, 7. Ah, papai, esqueça! Que maluquice!
Vou deixar o link do mapa aí na descrição pra caso alguém queira. Vocês viram que só no finalzinho ali eu tirei o comando do mais ataque e fiz, né, manualmente pra não passar. Porque, mano, se passa uma kill, você vai pra 1338. Eu não tenho como voltar. E, mano, eu adorei a faca. O único problema é que se eu estiver jogando com ela, eu não posso matar na faca, né? Se eu tiver a oportunidade ali de matar um player na faca, eu não posso. Porque senão eu perco a assinatura. E, guys, juro, dentro do jogo, isso ficou sensacional. Não tô brincando, mano. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Dentro do jogo ficou insano. Nossa, mano. Olha isso, guys. Desculpa. Tá muito louco, mano. Tá muito louco. Não tem como falar que não tá muito louco. Sei lá, se pá numa faca safira ia ficar mais zica. No fundo, eu acho que não. De verdade. Acho que nas unidas ficaram legais. Posso fazer uma M9? Não sei, mas tá muito louco. Vou jogar um comp com ela. Vamos ver se dá sorte. E usa o cupom lá no Insane Cachorro 337 pra ganhar 100% de bônus, dobrar o seu primeiro depósito. E o cupom DOG30 é esse, você usa quantas vezes quiser e ele sempre te dará 30% de bônus. E deixa aí nos comentários uma nota pra essa minha faquinha, mano. Pra mim é nota 10. Ó, vamos fazer 2A e 3B. Esse round pode deixar o solo A. Eu pego a informação do bomb. Aí eu aviso com antecedência. Pode 4B esse round. Ó, esse pulinho aqui eu consigo ver fundo. E rua. Tem 3 sapão aqui. Agora se todos vierem... banheiro é 4. Outro. Fazer sei lá mesmo. Me ferrou. Já era. Puta vida. Esse pack é bem, mano. Puta no beijo. Vou mandar uma lá no cimento pra ser o Zubanguei. Qual o seu cimento é meu? Boa. Boa. Esqueça, rapaziada. Jogamos. Tá meio que... Então vai. Vou dar um aí. Vou na fé aqui. Tem pra B? Nada. Nada aqui. É tudo aí, tudo aí. Nada B, nada tem B. Tem um marcando, velho. Tem um marcando. Ah, mais um cimento. Sapão, sapão. Boa, galera. Sapão aqui. 3 sapão. Yeah. Mais 60, mais 50. Aí vai ser osso desse RP. Entrou aqui. Oh. 2 merda. Vai, vai, vai. Deixa no tempo, não. Mais um sapão. Mais dois, mano, mais dois. Boa. Olha a liga. Olha a liga. Ah, dois banheiros. Tô subindo. Mas se for certo. Fudeu. Oh, não, tá. Tem um aí, mano. Mais luto. Cara ali e outro aí, eu acho. Caralho! Esse era ali, tá subindo. Liga! Mentira, tá pra B. Tá pra B. O B tá correndo? Não sei. Tem um dropado, eu acho. Ah não, não, ele pode vir de lá, né? É verdade. Vamos ficar junto aqui então, né? Ó, oh, vem cá, confia. Você olha costas e eu fico em cima, agacha aqui, ó. Legal.
Com isso. Caralho, Lurker, viu? Laying down smoke. Deploying flashbang. Bah. Dois, um. Calma aí, não avança mais. Acho que ele foi aí, acho que ele foi pra aí. Tá. Tá. Tá no bom. Mata. Treta. Ah, ele tá na smoke. Vindo sapão aí. Tomou HS. Tem um sapão. De e novo? Dois sapão e um. De novo, galera. Um cimento. 80. De novo, galera. Mano, 40 de sapão. 2080. Fudeu. 80 mesmo? Aham, 79. É. Nossa. Mano. Ó, não, vem pra todo mundo aqui na. Não, não, vem meio, mas não avança. Confia, ó. Um deles vai avançar meio, vai pegar a informação que não tem ninguém, tá ligado? Daqui a pouco a gente estoura. Sacou? Daqui a pouco, ah, ó. Vamos. Já falou que não tem ninguém. A gente estoura com tudo daqui a pouco, fechou? Deixa eu dar um I-25. Esquerda. Filha da mãe, mano. Filha da mãe, velho. Vamos. Vamos lá. Ai, Deus, sim. Caçado. Lindo. Olha a movimentação igual o deles aqui, ó. Mano! Cara do mortal. Vou plantar pra rua, olha a rua. Não! Rua, rua. Tira a cara, tira a cara, não, não. Ó, vai entregar, pô. Aí você vai entregar. Ah, não, mano. Aí você entregou. Receba! Estreguei, não, pô. Ah, eu pidei de lado também. Será que tá esse aqui assim, ó? Mano, tem uns 2, 3 A, velho. Tinha um bangar uma aí, o azul. Bangar duas, ó. Banguei uma. Tem atrás de bomba. Banguei duas. O molotov acendendo. Ah, piada. Matei. Oi. Caralho. Ele se ligou, acho. Moquei o bomb. Vou plantar, foda-se. Sai do bombão, mano. Cheira, cheira e banco. Jogar bem por. Vai pular de novo. Relaxa, eu não perco esse round, pai. Pode acabar o jogo. Essa faquinha faz milagres. Não, não tem explicação. Matei. Pode vir, galera. Nem sei onde o molotov é esse daí. Mano, cancela. Cancela que já tá tudo aqui. Relaxa, aqui, ó. Tá no caminhão.
Eu tô pinando umas balas muito fácil, mano. Boa. Que tap, hein, pai. Ó, esse smoke aí, ó. Cuidado com esse smoke aí, se fecha, mano. Na calma, na calma. Tem bang roxo. Peguei fundo. Vamos voltar, vamos voltar agora no chão. Vamos voltar? Descer liga? Deu reto aqui. Morreu bomba. Nada. Tira a cara que eu plantei. Céu. Tira a cara, céu, não, tira a cara. 88. Céu, céu. Boa, galera. Caraca, hein, guys, que jogão, mano. Sem zoeira, sem caô. E Butterfly 337, deu sorte, aquela bala de scout não faz sentido até agora. Se inscreva no canal para me ajudar a realizar aí o meu sonho dos 1 milhão de inscritos. Todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curtiu o conteúdo de qualidade, relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito para você, ó. Se inscreva aí embaixo, tamo junto, valeu. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Paixão 337. Falou!